A luz vermelha. Thiago Camilo vem puxando a fila. Thiago Camilo vem no ritmo. A partir de agora é pé pra baixo, é velocidade pra cima. Opa, a luz vermelha não apagou não, hein? Não apagou a luz vermelha. Os carros estão em V. Se você não for ver. Apagou a luz vermelha e agora apagou. Apagou lá no segundo semáforo. É pé pra baixo, é velocidade pra cima. A gente acelera junto com a Stock Car. Thiago Camilo já vai mantendo ali a liderança de prova. Olha o Serra com... Já pulou o Kodair ali pra ser segundo. Quem fez uma baita largada é o Ricardinho, hein? Já tá colado ali na traseira do Gabriel Casagrande, que tá colado na traseira do Daniel Serra. Julinho Campos perdeu ali a segunda posição pro Alan Kodair. O Alan ganha uma posição lá de trás em todo o pelotão. Todo mundo são e salvo por enquanto. Olha o Felipe Massa tentando por fora ali. Na disputa com o Matias Rossi. Na disputa ali também com o Guilherme Salas. Matias já vai pra grama. Já levanta o poeirão ali o Matias Rossi. Você ligado com a gente aqui na Stock Car. Vamos acompanhando todas as emoções dessa corrida 1 aqui em Santa Cruz do Sul. Cacá Bueno vai pra cima do Felipe Massa. Traz com ele o Lapena. Aqui na frente o Guilherme Salas. Sai na frente de todo mundo. Olha que disputa do Kaká com o Felipe Lapena. O Kaká banando de um lado para o outro. O Lapena tá tentando achar um pedaço. Não vai dar certo, não vai sair faísca. Eles vão lado a lado, meu amigo. Tá lado a lado todo mundo praticamente usando o push. Nessa segunda volta de prova. E aí o Zon tá dando uma carona para a gente. Tá ali colado. Para cima do Marcos Gomes. Pingo, tá olhando para quem, hein, Pingo? Eu achei que tinha tido algum entreveiro ali na curva 1, mas não foi a impressão minha. É, teve sim aí, ó. Aí, ó, tá vendo? Aí, ó, teve o entreveiro, tá aí na tela, ó. Já encheu de grama, passeio no jardim ali do Sérgio Gimenez e já teve o toque logo na sequência ali com o carro do Bruno Batista. Sérgio Gimenez é outro cara que não tem sorte nessa temporada. Tá dando tudo errado pra ele. Thiago passa, completa. Passa o Kodair, passa o Julinho, passa a Serra, passa a Casagrande. Olha o Rubinho aí. Já coloca o push ali o Rubinho Barrichello, vai para cima do Navarro para ganhar a posição, vem para ser o décimo colocado Rubens Barrichello. Fez bem ali a ultrapassagem com o uso do push o Rubinho. Você vê que tá tão sol que ele tava de viseira baixada. Ih, pneu furado. Opa, furar. Eurofarma. Opa, 29 ou 90? 29 ou 90? 90. Ricardinho e Maurício. Esse diretor de mar deu uns negócios pra fazer agora um suspense. Foi suspense, com a gente, hein? Agora foi suspense. Meu Deus do céu. Tá aí o pneu dianteiro direito furado no carro do Ricardinho Maurício. Interessante saber como ele furou. Pode ter pego numa zebra. Tem que evitar o ataque na zebra, principalmente com o volante virado. E se ele demorar muito, a gente pode correr risco de ter safety car. Vamos ver se é um pedaço do pneu que deschapou. Olha o Totozinho, o beijinho ali já deixou uma marca, hein, Osiris? Já deixou ali as marquinhas. O Gabriel Casagrande pra cima do Daniel Serra e vale liderança do campeonato. Gabriel é o líder, Daniel Serra é o segundo colocado. Por enquanto eles vão mantendo essa posição no campeonato com a posição invertida na pista. É tudo que o Casagrande precisa fazer para se manter na liderança do campeonato até Interlagos. Dos dois líderes do campeonato. Olha o Totozinho aí, ó. Ui. Olha o Totozinho. O Julinho Campos, que é o terceiro, já conseguiu abrir 3 segundos. Ou seja, o pódio está praticamente tranquilo até o momento da janela, onde tudo pode mudar. É, meu amigo. Temos a janela obrigatória que vai ser aberta na volta 8. É na próxima, hein? Fechando essa volta agora, a gente vai abrir a janela. E aí vamos ficar de olho nas estratégias, naquilo que pode acontecer. Olho. Eles têm ainda mais 2 voltas para fazer o procedimento para a entrada de box. Olha o Zon tá aí na ultrapassagem para cima do César Ramos na chegada da curva 1. Vem com o botão de ultrapassagem ali o Ricardo Zonta. E de quebra trouxe o Felipe Massa, que ganha a posição também do César Ramos. O Zonta, que largou na 20ª posição, tá escalando, focando na segunda corrida para ver se larga em 10º e se beneficia do grid invertido. Um cutucando o outro.
Vamos ficar de olho também nessa disputa. Você vai vendo aí a parada do Thiago Camilo. Faz uma troca de pneu ali o Thiago. E aí você vai vendo também o Diego Nunes. Abasteceu e agora vai para a troca de pneu, Diego. Liderança de prova nesse momento. Agora, e não entraram juntos não. Ó, Daniel Serra entrou primeiro. Casagrande vai para a sequência de pista. Meteu o truco, Gabriel. Já vem ali o Gabriel Casagrande com o push acionado. E o bom é que ele tem pista limpa na frente dele. Ele vai poder voar. Vamos ficar de olho aí, vai entrando o Gabriel Casagrande, Julinho Campos tá ali também, eles vinham como primeiro e como segundo colocado. Já vai saindo aí o Gabriel Casagrande, vai saindo o Júlio Campos. Rubinho tá ali fazendo a sua parada, Thiago Camilo vai passando aqui pela reta, Júlio Campos vai saindo, Casagrande também vai saindo, cadê o Daniel Serra? Tá vindo ali, ó. Vai passar na frente do Gabriel Casagrande aqui na reta, porque o Casagrande não tá saindo no embalo do box. Vamos ver. Só que o Kodair tá com o fan push. Tá segurando o Daniel Serra. Pode ajudar o Gabriel Casagrande que nessa. Sensacional. Com o fan push, o Kodair, os dois lado a lado de novo. Líder e vice-líder do campeonato. Fica por dentro o Gabriel Casagrande. E tem o bate-porta. Tem o bate-lata. Casagrande sai na frente de Daniel Serra. Sensacional. Ultrapassagem na troca, na saída de box. Linda disputa. Muito bonita. Manobra de campeão, hein? Podemos dizer assim, hein? Gabriel Casagrande no pulo do gato no braço para assumir a posição na prova. Enquanto você vê aí o Tony Canan dando um passeio, né? Fazendo um off-road ali. O Tony Canan tem a imagem recuperada aí da disputa. Olha o Serra aqui tava imagem. Com push ainda nesse momento. Então é, ele tava teve no um saltinho, push, é. Só que ali só passa um, né? Então não tem como. E pra sorte deles foi roda com roda ali pra e não dar problema. O Serra se segurou pra não cortar a pista. Você vê que ele... tirou o pé, ele podia muito bem ter acelerado e continuado. E foi lá na parte bem suja, né? Foi, o Dani ficou bem pra fora na parte agora suja. Vamos ver o comportamento de rendimento dos dois. Se o Gabriel vai sumir pra provar pra gente que ele realmente tem o melhor carro, que tá sobrando, ou se o Serrinha vai continuar na cola. A linha depende de troca de posições. E olha o que tá rolando aí. Lucas Forest coloca por dentro pra cima do Diego Nunes. Ganha a posição, o Lucas Forest vem pra ser o sétimo colocado. Diego Nunes é o oitavo. Disputa intensa de posições aqui no Stock Car Channel pra você. Mais atrás o Cacabueno e o Zonta, 13º e 14º. E tá aí, ó, porta aberta do Atila Abreu. A gente pega uma carona no drone da Stock Car. Imagino que não chega a afetar nada do rendimento do carro, mas talvez tire um pouquinho da atenção do piloto, né, Pinga? Essa porta aí abre, não abre, né? Ele não tá nem olhando pra porta. Pode ficar sossegado que ele não tá nem olhando. Com toda certeza. Ah, chegou chegando. Já chegou e vem pra conversa mais de perto, né? Vem pra brigar, olha o Atila, coloca por dentro agora, ganha a posição do Denis, tem o toque entre os dois, o Denis fica, o Zonta vem, aproveita a carona e faz a ultrapassagem. E sem push, né, meu amigo? Sem push. E o Cacabueno também chegou pra festa agora. Já vai chegando pra cima do Denis Navarro ali, o Cacabueno. Traz agora, apareceu. Então o Pedro Cardoso tem a chance, o Rubinho vai com o push. Vai tentar por fora aqui na 1, Rubinho Barrichello. Lucas Forest atrasa tudo que pode pra fazer a freada, pra fazer a tangência. O Rubinho vem ali pra tentar sair mais forte agora no S, pra tentar no mergulho. Fecha a porta pra ele, Lucas Forest. E olha o que vem se desenhando aí pro final de prova aqui em Santa Cruz do Sul. O Júlio Campos chegou pra cima do Thiago Camilo. Vai ter uma sequência de S's aí, de curvas pro Júlio Campos tentar um mergulho. Antes ali da curva 13. Será que dá pra ele? Eles vão passando aqui pela curva da bota. É o trecho de subida. Aí é o calcanhar da bota. Agora eles vêm. O Thiago já começa a dar uma mirada ali no retrovisor. O Júlio Campos vai tentando alguma coisa ainda. Tirou 3 décimos no primeiro trecho, tirou 1 décimo no segundo. Cola de vez aí o Júlio Campos. É a última volta. Esse é o trecho que eu falei, ó. Curva pra um lado, curva pro outro, sequência de S's. Aí eles vão pegar agora o trecho de subida pra reta. Vem o Thiago Camilo. Já não vai dar mais aí pro Julinho Campos, né? Já ficou aí o Julinho Campos. O Thiago Camilo vem entrando pela reta aqui de Santa Cruz do Sul. Pra chamar o Marceneiro, pra aumentar a estante. Pra colocar o troféu de vencedor da Corrida 1. Em Santa Cruz do Sul, Thiago Camilo. Pra faturar a sua 4ª vitória na temporada. Mais uma vitória de Thiago Camilo. Tá aí, portanto, a premiação da Corrida 1 com Thiago Camilo, com Júlio Campos e com Alan Kodair, né? Corrida 1 e o Thiago Camilo aí recebendo também, depois da pole position, o prêmio de Man of the Race, o maior pontuador
deste final de... E o box fechado, ele não adianta ele se adiantar. Tá parado lá na entrada do... Olha box. A corujinha. Essa corujinha é esperta. Olha o visual que ela vai ter agora. Olha aí, corujinha largada na sua frente. Pedro Cardoso vem pra puxar a fila. Ao lado dele está Rubens Barrichello. Pelo jeito, a largada vai ser do mesmo jeito. Vamos ficar de olho aí. Pedro Cardoso vem ali, vem acelerando. Vem pegando o ritmo. A partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Esparrama o pelotão pela reta aqui de Santa Cruz do Sul. Pedro Cardoso larga bem, segura a onda ali do Rubinho Barrichello. Vem por fora ali o Galide para ganhar posições. Vai fazendo a curva já lado a lado com o Lucas Foreste, que fica espremido ali pelo Diego Nunes, que toma um chega para lá também do Daniel Serra. E agora a gente vai para a configuração aqui, ó. Casa Grande já vai aparecendo ali na quinta posição. Já tem um toque lá. É com o Chris Han. É com o Chris Han. Já vai para a grama. O Chris Han já fica ali no toque, já vai para fora. Gaetano de Mauro vai tentando por fora aqui no laço na disputa com o Bruno Batista. O Sérgio Gimenez já vai ficando. Parece que não tem jeito para o carro do Sérgio Gimenez seguir na prova, não. Ele até tentou saindo de boxe, estava lento na saída de boxe. Mas já vai ficando ali o carro do Sérgio Gimenez. Olha que imagem bacana para você, todo o pelotão ali. O Gabriel Casagrande vai para cima para tentar ultrapassagem. Ali você vê o Chris Han já retornando para a pista. Mas tá com a... E olha lá atrás o que vai rolando. Casagrande vai para cima do Galide. Coloca por dentro o Gabriel Casagrande. Vai ser na freada. Ele vem para assumir ali a quarta posição de prova. Gabriel Casagrande. Bela ultrapassagem para cima do Galide. E traz de carona o Ricardo Zonta. E o Zonta também faz ultrapassagem para cima do Galide ali na chegada do S. E com isso... Ih, rapaz, Cacá Bueno, suspensão traseira ali, parece que foi embora, hein? Muito possivelmente um toque ou pegou na zebra o Cacá Bueno e quebrou essa suspensão traseira aí. Para a galera que está mais atrás, também é um grande negócio. Tá aí o safety car, nosso Camaro com as marcas da Chevrolet 500. Esse domingo de muita velocidade é para você que está ligado. E vamos lá, a partir de agora é green, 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 green. Tá valendo! É a bandeira verde na pista! E o Pedro Cardoso vem ali para abrir vantagem. Olha lá o Galide trazendo com ele ali o Alan Kodair. Os dois vão para cima do Daniel Serra para ganhar a posição do Serra, hein? Galide já chega, deixa o lado de fora ali pro Serra. O Alan Kodair dá uma segurada. Traz com ele o Atila Abreu. E com isso o Daniel Serra vai mais uma posição para trás em relação ao Casagrande, na somatória do campeonato. Olha o que vai rolando aí, Beto Monteiro. Já abriu o capô ali. Segunda vez esse ano, a primeira etapa em Goiânia. É verdade. Exatamente a mesma situação. Tá aí o Beto Monteiro à frente ali, tá bem avariado. Capô acabou abrindo. E o Beto Monteiro agora vem só pelo rumo, né? De certa forma ele vai desmistificar. Olha o César Ramos lá com o Lapena. Tem o toque entre os dois. César Ramos vem por dentro. Marcos Gomes está na frente dele. Fecha a porta. César Ramos tem que segurar. Lapena está por fora. E está com a porta aberta o César Ramos para dar carona para a gente também. Aí tem o toque ali entre eles. César Ramos se mantém na pista. Fica à frente do Ricardinho Maurício. Lapena vem para ganhar a posição do César Ramos, que tenta dar o troco agora. Vão chegar na curva do laço. E aí tem o toque. O Lapena vai para fora. Vai lá para a barreira de pneus o Felipe Lapena na disputa com o César Ramos. Ali é um trecho de descida, é um trecho de freada razoavelmente para fazer a curva para a esquerda. Lapena acaba passando reto, sai no prejuízo e a gente vai para o segundo safety car do Domingão. Pedro Cardoso já dita o ritmo ali, o safety car já recolheu. E aí ele vem a partir de agora, é green, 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 tem bandeira verde na pista, tem carros acelerando. Na relargada de prova da Stock Car Series aqui em Santa Cruz do Sul. E olha o Alan Kodair no ataque ali pro Daniel Serra. Lá de trás o Ricardinho Maurício vem junto com ele o César Ramos, vem o Marcos Gomes, vem o Atila Abreu. O Atila fica ali à frente do Marcos Gomes. César Ramos chega, tenta por fora agora. Aí o Daniel Serra vai na disputa ali com o Denis Navarro. Batem porta, batem pneu, batem roda. E o Denis Navarro leva melhor para cima do Daniel Serra, ganha a posição dele. Vem com o push, o Zonta vem com o push. Rubinho tenta abrir, tenta colocar do lado. Aí vem todo mundo da defesa, o César Ramos lá atrás ataca o Bruno Batista. O Denis Navarro se defende ali do Daniel Serra. O Forest tem que segurar, o Zonta vem para cima dele. Rubinho coloca por dentro para assumir a liderança de prova, Rubinho Barrichello.
restante da galera toda já parou. Tem aí a imagem recuperada, ó, a parada do Rubinho Barrichello. E quando ele saiu, o Casagrande já estava ali passando. Você viu a diferença de tempo? O que, que dá uma troca de pneu a mais? Pois é. 2 segundos a mais na parada de boxe aí do Rubinho. E uma posição. E uma posição. O Casagrande fez a parada em 32.4. O Rubinho fez uma parada na casa de 35.0. Engraçado, o Rubinho trocou mais pneu, mas olha como o Rubinho tá rendendo melhor. Porque tá com mais pneu. Exatamente, né? Olha só. Olha como vai ser esse fim de reta, Osiris. Já vem aí com o push acionado o Gabriel Casagrande pra se proteger e pra atacar também, porque o Zon tá mais saindo de boxe, ele que vinha pela liderança. O Zon tá saindo na frente do Casagrande, pega ali o Casagrande no máximo do push. E vai manter-se na frente o Zon. E olha o Barrichello mergulhando ali pra tentar ganhar a posição do Casagrande. Pode estar sendo decidida a corrida nesse momento. Rubens Barrichello vem pra fazer a ultrapassagem no Gabriel Casagrande. A janela continua aberta por mais uma volta. O Zon já aciona o push pra tentar abrir vantagem pra cima do Rubinho Barrichello. Aí vem eles. Pra fechar mais uma volta, o Rubinho tenta colocar pra cima, tenta ir pro ataque pra cima do Zonta. Tem gente saindo de boxe, Ricardinho e Denis Navarro. O Zonta tá por dentro, os dois estão com push. O Rubinho vem, vai tentar aplicar aquele X de novo, o Rubinho. Já ficou de lado o Rubinho Barrichello pra fazer a ultrapassagem em cima do Zonta. Sensacional, Rubens Barrichello, pra delírio da galera na arquibancada. Olha, aqui eu não sei não, mas eu tô achando que o Ricardinho Maurício é que tá na liderança dessa prova, hein, meu amigo. Você sabe que eu também tô achando eu isso? Eu tô achando que é o Ricardinho Maurício. Ele saiu agora dos boxes, nesta exata volta. Ele deu o pulo no gato e vamos ver como o Suzuki vai se comportar. Estamos com uma média de parada em 40 segundos. Ele tá... Estratégias, você viu quando o Rubinho vinha pro ataque ali pra cima do Casagrande? O Zonta saiu de boxe, saiu na frente dos dois. A janela vai fechar nessa última passagem agora, hein? Na próxima passagem do Ricardinho Maurício vai fechar a janela. Ricardinho Maurício fez a melhor volta da prova em 1:26.6. Ele tá andando muito, uma coisa de 3, 4 décimos mais rápido que os rivais. Volta a volta, tá aí justificada. Subiu 27 posições nesta curva. Muito. E imagem recuperada pra você, ó. Na disputa. Toquinho de lado ali, Pedro Cardoso, Diego Nunes, né? E aí sobrou fumaça pra todo lado. E mesmo com o push, Diego Nunes não conseguiu ultrapassagem para cima do Pedro Cardoso. E o Kodair tá ali, ó. Trazendo com ele o Thiago Camilo. Já tem capô voando. Já tem capô voando. É não, isso não é um capô, não. Isso é um teto. Isso não é um capô, não. Isso é um teto. Será? Em Santa Cruz do Sul, depois daqui, só a grande final em Interlagos, dias 11 e 12 de dezembro. Você tá convidado, já pode comprar o seu ingresso e fazer parte dessa festa. Olha o Serra aí. Segurando ali o Atila, tentando outra passagem. Vem o Daniel Serra para ganhar a 11ª posição do Atila Abreu no final da reta. Tony vai querer emular o Toretto do Velozes e Furiosos daqui a pouco. Aí o líder, Ricardinho Maurício, na sua tela, com uma vantagem de quase 4 segundos ali pro Rafael Suzuki. Tá aí, ó. Nosso drone vai mostrar exatamente aí o Tony Canaan ali, ó. Já virou um Mazdinha, né? É. E a parte de câmbio que fica... Na parte traseira do carro deve estar geladinha, deve estar bem fresquinha. Ah, com certeza não vai reclamar. Tá funcionando. Com certeza o Tony não vai reclamar de calor nessa etapa, né, meu amigo? Ricardinho Maurício vem para sua 6ª vitória na temporada de 2021. Vem para sua vitória de número 29 na carreira aqui na Stock Car. Pode chamar o Macineiro, pode aumentar a estante, que o troféu é seu, Ricardinho Maurício. Garante a vitória na corrida 2, Ricardinho Maurício com Rafael Suzuki na 2ª posição. Thiago Camilo levando o troféu Man of the Race, o maior pontuador dessa etapa. O Thiago Camilo, né? Pole 2 pontos, 30 pontos da corrida 1, mais os pontos que ele faz agora na corrida 2, terminando ali na 9ª posição. Portanto, o Thiago é o Man of the Race aqui em Santa Cruz. Só deu Camilo, hein? Só deu Camilo. Melhor da corrida, melhor volta, vitória. Pole. É, que fim de semana, não, hein? É à toa que é o Man of the Race, né, meu papai? Amigo? Papai. O segundo colocado, Rafael Suzuki. Tá aí a festa, portanto, de Ricardinho Maurício, de Rubens Barrichello, de Rafa Suzuki. Te vejo lá em Interlagos, né, Pedro? Nos vemos lá, com certeza, na dias minha 11 casa. E 12, portanto, a grande final da Stock Car. Tá aí a classificação do campeonato. Antes da gente zerar a classificação, Gabriel Casagrande, 336 pontos, vai a 25 de vantagem pro Daniel Serra.
sem os descartes, né? 280 para Thiago Camilo, Rubens Barrichello com 279 na quarta posição, quinta posição do Zonta com 277, Ricardo Maurício com 264 é o sexto, César Ramos em sétimo com 244, 239 para o Alan Kodair, Atila Abreu com 231, Diego Nunes com 215, realmente a briga vai ficando aí entre Gabriel Casagrande e Daniel Serra, lembrando que nós teremos 56 pontos, né? Então valeu demais a sua companhia. Seguimos acelerando juntos!